Bom, pessoal, nesse vídeo eu vou mostrar como nós podemos encontrar um projeto na internet e o que nós precisamos fazer para verificar e ajustar se os arquivos podem ser usados na cortadora laser do modelo que nós temos. Então, o kit que eu vou mostrar para vocês chama Scopa-Bits. Colocando no Google, nós já encontramos aqui o link de acesso para ele. Ele é um kitzinho básico em que os designers desenvolveram esse formato de peça aqui, ó, de MDF, onde nós colocamos vários componentes eletrônicos em cima e que facilita aí, fazer ligações elétricas, projetos com esses componentes, né? Um pouco mais fácil do que usar eles diretamente nos projetos. Então, descendo aqui, ele é um projeto aberto, então ele disponibiliza para nós guia do professor, guia de projetos e também nos disponibiliza os arquivos de corte a laser, né? E aí aqui tem os formatos, ó, ponto AI, do Illustrator, formato de imagem JPG e formato MXF, que aí alguns softwares de cortadoras utilizam para fazer o corte. Então, clicando aqui, ele nos remete a uma página e nos permite fazer download desses projetos. Clicando em download, nos menus, baixar o projeto, eu já tenho salvo aqui em uma pasta, ele vem num arquivo zipado assim. Então, eu vou extrair esses arquivos dessa pasta. Vamos ver o que que aparece. Então, ele apareceu quatro pastas aqui. Esse aqui é da embalagem, né, da caixinha que vem os componentes dentro, embalagem grande, e o kit base bit é onde tem o desenho, os projetos das peças. Nós temos aqui alguns arquivos diferentes, então esse arquivo aqui, em princípio, ele pode ser usado direto em softwares de cortes laser, só que como nós não sabemos como ele foi configurado, o ideal é nós conferirmos antes e se verificar se está de acordo com a nossa cortadora, né, o modelo da nossa máquina. Então eu vou abrir aqui, ó, o kit base. Eu vou abrir ele utilizando um software Inkscape de desenho vetorial, que é um software open source também. Você pode usar qualquer outro, né? O Adobe Illustrator, o CorelDRAW, softwares compatíveis com desenho vetorial. Então ele abriu aqui o Inkscape, agora eu vou abrir o arquivo. Selecionar lá. Eu não cliquei direto em cima dele, porque se eu clicar ele vai tentar abrir com o Adobe Illustrator que eu tenho instalado aqui no meu computador. Então por isso que eu fiz esse caminho aqui de abrir pelo Inkscape, ó. Então ele já me deu uma prévia. E eu vou clicar em OK e vou aguardar um pouquinho que ele vai abrir o arquivo. Então, aqui, ó, ele abriu o arquivo, né, e ele me trouxe essa configuração aqui, já com as desenhos das peças todas prontas. Se eu clicar em cima desse arquivo, eu percebo que ele é uma imagem só, né? Então eu não consigo ter muitas informações a respeito de como esses arquivos estão configurados. Então, uma das coisas que nós precisamos verificar é as dimensões aqui da nossa área de trabalho, né? Se eu clicar em arquivo, propriedades de desenho, eu estou vendo aqui que ele abriu um arquivo com a largura e a altura desse tamanho aqui, que é o tamanho dessa folha de fundo aqui, seria a área de trabalho do Inkscape. Essa área aqui está em pixels, eu vou colocar em centímetros, para facilitar aqui a nossa análise, está em 90 por 60. 90 por 60 é o padrão de algumas áreas de trabalho de alguns tipos de cortadora laser. A nossa cortadora trabalha com um padrão de 60 de largura. O modelo Zitec é 80, é 60, 40, se não me engano. E altura de 40 centímetros, né? Então 60 por 40. Eu vou selecionar isso aqui. 60 por 40. Então aqui nós podemos ver que esse retângulo aqui é a área de trabalho que nós temos na Visutec. Então, se a gente usar esse arquivo direto aqui, não vai dar muito certo. Então, nós temos que, uma das coisas que nós temos que fazer é, para aproveitar o tamanho inteiro, né, da nossa chapa de MDF, nesse caso, nós vamos usar uma chapa nessa dimensão, nós temos que configurar, ajustar todas essas figuras dentro dessa área aqui. Outra coisa que nós temos que fazer é configurar, identificar que tipo de arquivo foi criado aqui. Isso aqui ele não está me permitindo editar, então essas figuras elas estão todas agrupadas. Então, clicando no botão direito em cima, eu posso vir aqui, ó, elas estão agrupadas, eu posso desagrupá-las. Então, vou fazer isso. E ele vai permitir eu editar cada peça individualmente. Agora, se eu clicar em cima da peça, com essa ferramenta aqui, ferramenta editor de nozes, eu consigo ver que eu consigo editar cada curva dessa daqui. Para trabalhar com esse arquivo aqui, como ele está muito grande, ele está pesado também, está fazendo o meu computador ficar lento, demorar para as operações, eu vou deletar todo esse excesso aqui. Todo esse excesso, eu vou deletar tudo isso daqui, vou trabalhar só com um conjunto desse de imagens, para facilitar a edição. Eu deleto tudo. Essa linha vermelha aqui, não sei bem o que serve, eu vou deletar também. E eu vou ajustar ele aqui no cantinho, tá? Deixando aqui alguns milímetros aqui de sobra entre as bordas.
Então agora eu vou verificar que tipo de, se isso aqui é uma curva, se isso aqui é um desenho, o que é isso aqui? Então eu posso clicar em cima aqui, selecionar aqui essa curva e clicar aqui em objeto. Em objeto de preenchimento e contorno. Ele vai abrir uma abinha aqui e vai me dizer se isso é preenchimento, se é contorno, o que é isso aqui. Por que eu estou fazendo isso? Porque se eu tentar usar assim direto, converter e gerar um arquivo que vai ser usado para Word, se o software não sabe o que é isso aqui, se o Inkscape não sabe o que é isso, ele pode definir aleatoriamente alguma coisa e na hora de colocar no software não vai funcionar. Isso já aconteceu, então por isso que é bom fazer essa verificação. Então, ó, essa curva aqui, ele está mostrando aqui nessa setinha aqui, ó, não sabe se é preenchimento, contorno. Também não sabe indefinido, não sabe se é contorno. Então, se ele não sabe o que é isso, na hora de ele converter isso para a versão do arquivo que vai ser usado na portadora, pode dar problema. Então, o que a gente fez para conseguir fazer o corte dessa peça aqui? Olha só, se eu usar ele assim, eu não sei o que vai acontecer na portadora, porque ela pode vir com o laser aqui, fazendo, seguindo a linha. E quando ela chega aqui, ela pode fazer duas situações, ou pular, né, parar de cortar aqui, começar a cortar aqui de novo e continuar o corte, ou ela pode vir aqui, ó, e fechar, e cortar em linha reta aqui, considerando que isso aqui, ó, fosse um arquivo fechado. Então pode gerar esse problema, isso chegou a acontecer. Então, para facilitar aqui, no final das contas, minimizar os problemas, o ideal, que foi como nós fizemos para ajustar esse arquivo, é deletar todo esse excesso aqui, tudo isso daqui, fica só com peça, e redesenhar essa peça aqui no próprio Inkscape. E aí nós temos certeza do formato do arquivo que nós estamos fazendo, e na hora de fazer a conversão não vai gerar problemas. Para fazer, redesenhar essa peça, eu posso usar essa ferramenta aqui, a caneta Z, e vou clicando em pontos aqui estratégicos, tá? Vou clicando aqui em pontos estratégicos, e eu vou mostrar para vocês o que a gente faz com esses pontos. Porque depois eu vou transformar cada segmento de reta desse aqui em uma curva, e fazendo isso eu consigo fazer o desenho ficar exatamente igual ao que eu quero. Então agora aqui, né, com essa ferramenta, eu clico aqui, ó, tornar nosso ABS a converter segmentos em curvas. Então eu clico aqui e agora eu posso vir aqui, ó, e ajustar manualmente cada peça. E esse trabalho que os designers na verdade fazem, né? Esse trabalho aqui minucioso de fazer esses ajustes. Eu vou fazer aproximadamente aqui só para a gente ter uma ideia do processo, né? Se vocês precisarem fazer isso, vocês podem fazer com mais calma depois. Quando eu fiz, na verdade, a primeira vez, eu fiz bem detalhado, bem com bastante calma, bem preciso, né? Aqui eu vou fazer mais grosseiro mesmo, só para vocês entenderem. Então, ó. Então, desenhei já aqui. Opa, faltou um pedacinho aqui. Desenhei mais ou menos, né? O corpo, né, da peça. Só que no escopo ABIS nós sabemos então que nós temos essa peça aqui, esse desenho. Aqui tem dois furinhos, esse furo aqui e aqui, né? Duas peças vermelhas são furos. E essa parte aqui ela é uma marcação, ela não é um furo. Isso aqui não é cortado, é uma marcação. Porque aí eu sei que aqui é o polo negativo e eu sei que aqui é o polo positivo do componente eletrônico. Então como é que eu posso fazer um furo dentro dessa peça aqui? A primeira coisa é que eu tenho que copiar isso. Então também vou reproduzir aqui o furo, só que o furo... Então vou selecionar aqui, ó, uma elipse, vou dar um zoom aqui e vou fazer o tamanho aqui bem aproximado, para a gente não perder as dimensões, porque depois aqui vai um parafusinho de 4, 5 milímetros, 6 milímetros, então se ficar diferente, Ctrl V, Ctrl C, Ctrl V, eu fiz o outro aqui. Beleza, então agora, olha só, a lógica... Para não ter erro, eu vou selecionar essas três partes aqui, vou arrastar para o lado, esse conjunto. O que eu tenho que fazer? Eu tenho que fazer essa peça ser uma peça sólida, só que eu tenho que excluir esses pontinhos aqui que serão os furos. Então eu vou selecionar essa. Eu vou primeiro pintar de uma cor diferente essas duas peças para não, a gente não se perder. Pintar de amarelo. E agora eu vou vir aqui, ó, em preenchimento, e vou fazer ele preencher toda a figura, cor uniforme. Tá de amarelo porque eu tinha selecionado amarelo, vou deixar em preto aqui. Então, ó, ficou uma cor sólida, eu vou tirar a cor de contorno, vou excluir o contorno, tá? Vou deixar só o preenchimento. E essas duas partes aqui também estão preenchidas. O que eu tenho que fazer? Eu tenho que furar esse meu preenchimento aqui a partir desses dois círculos aqui. Então, eu vou selecionar todas essas três peças e vou vir aqui em cima em objeto, aqui em caminho, eu tenho a opção aqui, ó, exclusão. Então eu selecionei os três e cliquei em exclusão, estou vendo que ele fez um furo aqui na peça, agora aqui virou um furo, ó. Se eu clicar aqui eu não consigo mais selecionar, é como se eu tivesse furado a minha peça sólida, tá? Então agora, esse arquivo aqui, a lógica de funcionamento é que ela vai cortar
essa parte aqui, deixando, né, sólido esse meio, e vai furar também esse diâmetro aqui. Então, ó, a gente desenha essa primeira parte que vai ser cortada, e vou redesenhar essa parte aqui dos polos para evitar qualquer problema de interpretação do software. Então, para isso, eu uso a mesma ferramenta, desenhar, venho aqui, seleciono os pontos em que eu vou precisar fazer diferença entre curvas e retas, então, entra, faço a mesma coisa para o lado de cá. Essas estratégias de fazer esses desenhos aqui podem ser diversas, né? Vocês podem escolher a melhor forma de fazer isso. Eu estou fazendo desse jeito aqui. Agora aqui, esse círculo aqui, eu vou usar essa ferramenta. Esse círculo, mais ou menos, dimensões aqui, tá? Opa, vamos um aqui para deixar bem preciso. Aqui, eu vou dar um Ctrl-C, Ctrl-V na peça, passando para cá. Perfeito. E agora nós temos que fazer essa curva aqui usando a ferramenta Bezier de novo. Então, de editor de nós, eu venho aqui, transformo em curva e faço aqui um ajuste fino em cada peça dessa. Vamos do lado aqui também, transformar em curvas, faço a curva nela aqui. Ok. Perfeito. Então agora eu vou selecionar essas peças aqui. Eu vou tirar elas daqui, vou colocar elas aqui para baixo, porque eu vou fazer um sinais de mais de menos aqui no Word. Mas no Word não, na própria ferramenta do Inkscape. Fazer um pouco diferente isso. Poderia fazer simplesmente copiando? Poderia. Vou mudar isso aqui. Fazer assim, pronto. Esse aqui é o negativo, esse aqui é o positivo. Poderia, né, fazer o bezier aqui também, mas só para demonstração a gente fazer assim. Agora o que eu vou fazer? Para facilitar aqui, eu vou mudar a cor disso. Então, ela é sem preenchimento, mas ela tem uma cor de contorno. Cor de contorno, eu vou colocar aqui um amarelo. Um azul, vou colocar um azul aqui para destacar bem. Tá. Porque essa peça aqui, em princípio, ela vai aqui, né? Ó, então, acho que vai ficar até melhor em amarelo mesmo. Vou colocar amarelo, vai ficar mais destacado, amarelo, beleza? Então, essa peça aqui, ela vai ficar aqui, né? Coincidindo com os furos. Só que se eu usar esse arquivo desse jeito na cortadora, ele vai fazer um furo aqui também. Vai fazer um furo aqui. Eu quero só que ele marque. Então eu tenho que fazer dois processos distintos. Um deles é usando essa peça e o outro é usando essa parte aqui. Então vou vir aqui, vou agrupar essa peça, esse conjunto de peças aqui também. Pronto, aí ficar, agora eles vão ficar sempre na mesma distância. Né? Então eu vou deletar isso aqui. Tá? Agora sim eu tenho uma versão sólida com furos aqui e uma versão que eu vou usar para fazer a gravação. Só que aí entra um novo problema aqui dentro, que é para eu fazer essa marcação coincidir exatamente com essa peça, eu vou ter que reproduzir todas essas peças dentro da área que eu vou utilizar aqui na cortadora laser. Então, eu vou ter que fazer isso. Vou ajustar ela aqui no cantinho. Vou ajustar ela aqui em cima, né? Exatamente na posição que eu preciso. Perfeito. O que que eu faço agora? Eu vou dar vários Ctrl C's e Ctrl V's aqui ajustando essa peça aqui em cima. Então, ó, aqui. Aí eu dou um espacinho aqui, usando para não dar problema na peça e assim por diante. Então, opa, na verdade, para pegar a configuração dessas duas, eu vou dar um Ctrl C nas duas. Um Ctrl C aqui. Cabe mais duas aqui. Ó, perfeito. Agora, para alinhar todas essas peças aqui, as caminhadinhas, eu vou selecionar tudo. Venho aqui em caminho, não, objeto. E aqui embaixo tem, ó, alinhar e distribuir. Então, eu venho aqui em alinhar e distribuir, eu vou alinhar elas todas verticalmente. Então, eu clico nessa opção aqui, ó, centralizar o eixo vertical. Ó, e agora elas todas ficaram centralizadas e estão todas de acordo, né? Em princípio, parece que sim. Perfeito. Então, eu já alinhei uma coluna. Agora eu copio a coluna e replico as colunas aqui lado a lado, certo? Dou um tracinho pro lado aqui. E assim. Opa. Ctrl C, Ctrl V. E vou ajustando elas aqui. Ctrl C. Bom, então. Agora aqui eu vou dar uma ajustada em todas essas peças aqui, mais ou menos no meio da folha. Minha chapa de MDF. Pronto. Agora eu repliquei um arquivo que eu posso aproveitar o máximo da chapa de MDF possível.
Só que um outro detalhe é que eu Pode. não vou, como eu já falei, eu não vou Tá, poder porque eles são mandar ela localizados em desse algumas jeito partes aqui, com os dois diferentes da processos, o cidade. processo de corte e o processo de Então, marcação chegar juntos. até Então, lá sem eu vou contato ter com que, ninguém nem nada. criar um novo Se arquivo, eu realizar, mantendo claro, tudo essas é dimensões aqui. mecanismo Eu vou assim, salvar, kit, então tem aqui vou colocar aqui kit um kit base, 40 mil. corte, vou botar aqui vetorial, né, porque eu vetorizei Aqui, ele, andando de 4 mil, vetorial então você tem que olhar milhões, tá? completo. Porque você me aparece Tem bem. os dois Mas, ó, processos, um corte e milhão marcação, de completo. quantidade para você conseguir fazer Completo, perfeito. o de abril, tá? E Só que assim, aí, ó, a versão como eu tenho de aqui o corte e a versão postal, de marcação, eu vou ter que criar dois outros arquivos separados. tá? Então, ó, a Aí versão de aqui, corte, sei lá, eu vou você tinha deletar usado 100 mil, toda essa parte de marcação aí aqui, você realizou mantendo exatamente a 19 mesma mil. posição. Tá? Eu estou Possivelmente deletando aqui aumentando todas a 80 mil, né? essas marcações para Tá? não ter nenhum tipo de E aí problema. o teu resultado, né? Você tinha Tá? usado 34 mil, Cortando que tudo, era deletei 100 tudo. mil, Agora ficou só o que eu mas preciso pode cortar, deixar que perfeito? agora você Então eu vou vai fazer salvar isso, tá? um novo arquivo aqui, Eu vou completo, guardar ele aqui, tá? tutorial, corte, 36 pronto. mil. Mudei o nome, agora aqui é só o Mas corte. tem Vou fazer a mesma diferença coisa, vou de dar um mil. Ctrl Z agora que eu salvei o novo arquivo. Então não Vou dar precisa um usar Ctrl tanto Z aqui. mecanismo, né? É só porque tem uma solução usada de Voltando peso tudo aquilo que eu tinha para feito. coisas ali, né? Mas aqui também está E tudo vou fazer o praticamente contrário agora. Agora eu vou vencido fazer o formato ultimamente, de né? gravação. Então vou deletar Mas de qualquer forma, se você acha que você precisa dessa todos unidade só, eu os vou de olho para o orçamento contigo, tá? todas as É, peças senão que você não serão vai fazer cortadas praticamente aqui. nenhum, tá? Tem que vir um por um fazer tudo isso daqui. É, Talvez se vocês tiverem outras formas mais inteligentes de fazer isso, ótimo. isso sempre passa. Se você tem Então, aqui vou decisão, selecionando informação, todos. dá Escolhi, tem que posição, tomar aí muito cuidado para não mudar a posição ó, vou mudar o exemplo, dessas. Ah, e ela também tem um então, gasto de perfeito. manutenção de Eu 1.000, tenho que. né? Porque aí são Vou mudar a cor 200 aqui para mil, preto então agora, você só não para a tem gente orçamento. Já verificar aqui foi, embaixo o não tem corte de orçamento, contorno. não. Vou Isso usar aqui isso é aqui. contorno mesmo, tá? Corte de É 4 contorno. horas, cada turma são 4 horas, uma hora de alojamento. Vou colocar preto. Não compro o que eu tô pensando. Então tá. É, Ó, isso agora eu é botei preto de novo. importante, tem que cuidar mesmo, tem que cuidar. Tá? Então, só isso Perfeito, é né? um pouco, é o que você tem que gastar mais, tá, Matheus? Isso Então é aí isso. Então agora que eu é quase que salvei metade do que essa você tem que parte aí que gastar vai ser a agora aqui, marcação. Então tá? agora eu vou salvar E a um novo partir arquivo de como 25 marcação. mil, ele já Marcação, conta perfeito. ali Então agora eu tenho aqui o corte conta como e a segura, né? marcação. Se ele